Carnaval da UESP. Eu estou aqui com o presidente da Escola União da Vila Albertina, o Reinaldo. Já tive o prazer de entrevistá-lo no ano passado. Reinaldo, qual a expectativa? Fala um pouquinho para nós como será essa noite de hoje. E seremos breves. Pode deixar, que eu sei que você tem muito o que fazer aqui nessa hora. Prazer é todo meu. A expectativa é muito boa. Estamos contando a própria história do mar, onde tem muitas rendas de fontes, tem gente que sustenta a sua própria família do mar, de pesca. Então, estamos trazendo um pouco essa cultura do mar. Nossa, a cultura do mar. Então, vocês têm muitas coisas lindas para apresentar. Eu vi um pedacinho da comissão de frente. Conta mais um pouquinho para a gente, dá um spoiler. O que mais que tem de bonito para apreciarmos? O que vai acontecer agora? Então, nosso destino está... Estamos vindo apresentando... A comissão vai vindo representando os quatro elementos, né? Que querendo dizer que um tem que respeitar o outro, o espaço do outro. Baianas madrigais do mar. Então é isso. Eu vou apreciar aqui cada pedacinho aqui que vai passando por aqui, porque eu acredito que será um belíssimo espetáculo. Vou deixar você ir lá cuidar de tudo para ficar ainda, levantar esse pessoal que está aqui. Muito obrigada. Obrigado, viu? A você. Boa, muito obrigado pelo carinho e pela dedicação ao Carnaval do Povo. É isso aí, não sai daí não. E quem puder, corre aqui na Vila Matilde, porque está uma festa muito bonita. Daqui a pouco tem muito mais carnaval aqui na Easy Channel. Obrigada. Carnaval 2024, Easy Channel. E eu estou aqui na concentração. E quem está na concentração é a Vila Albertina. E eu estou com ele, o Fernando, que é carnavalesco. Tudo bem? Tudo bem, boa noite. E o coração, como que tá, Fernando? Apreensivo, né? Sempre muito apreensivo. São anos já de carnaval, só desde 98, mas um carnaval é diferente do outro, é uma necessidade diferente da outra, é uma emoção diferente da outra. Como que foi para você se tornar carnavalesco? Desde pequenininho, você sonhava, você olhava as escolas de samba e imaginava, eu um dia vou ser carnavalesco? Para ser sincero, não. Assim, eu sou de família de sambistas, né? Sou da família que vai desde sempre em Nenê de Vila Matilde, mas sempre gostei muito de escrever, sempre gostei muito da língua portuguesa, sempre escrevi muito, sou formado na área. E aí me tornei enredista primeiro, né? Apresentei uma proposta para uma outra agremiação, União Imperial do Mestre Divino, fiz três carnavais por lá e no ano passado fui convidado para fazer esse carnaval aqui na Vila Albertina e em paralelo também faço parte da comissão de carnaval do Vai Vai. Então não foi nada planejado, aconteceu. Legal. E o enredo desse ano? Fala sobre o quê? A gente vai falar sobre o mar, mas uma outra vertente, né? A gente pegou um poema de Fernando Pessoa para destrinchar, para falar do mar enquanto elemento natural, enquanto natureza. Em virtude de tudo isso que está acontecendo, né? A gente tem muito negacionismo em relação aos bens naturais que a gente tem. Então a gente entendeu que era um momento oportuno para nos aprofundarmos poeticamente, através do Fernando Pessoa, sobre essa necessidade da natureza. Show de bola! Excelente carnaval para você, Fernando! Muito obrigado! Muito obrigado, um bom carnaval para você!